Alô, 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 alô. Voltei e hoje eu voltei para dar continuidade ao vídeo anterior, tá? Do nosso feriado aqui na Nova Zelândia. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo anterior e também curtam o vídeo de hoje. E hoje nós vamos estar mostrando a segunda parte do museu. A primeira que eu mostrei para vocês, né? Acho que vocês se lembram que foi sobre a cultura Maori. Hoje nós vamos mostrar como que foi a chegada, né? Como que foi a chegada dos ingleses aqui na Nova Zelândia e como que eles representam isso no museu, como que eles mostram isso no museu. Eu espero que você goste, fique com a gente, assiste o vídeo até o final. Bom, gente, aqui no museu você vai ver uma réplica de como era o comércio em 1870, com a chegada dos ingleses aqui na Nova Zelândia. Gente, muito interessante, você se sente dentro da cidade na época, porque a réplica é perfeita. Você se sente dentro de uma cidade há anos atrás. É muito interessante andar pelas ruas e ver como é o comércio. Você pode entrar nos comércios, dar de cara com o vendedor. É tudo muito interessante. Desculpa, gente, eu tive que acelerar o vídeo, tá? Para não ficar muito longo. Mas é isso que vocês estão vendo, tá? É uma réplica perfeita do comércio, muito interessante. E o mais interessante é você poder entrar dentro das lojas, dar de cara com o vendedor. É bem interessante. Eu gostei muito do passeio. O som não está muito legal, né? Porque foi acelerado, então a fala das pessoas, porque tinha muita gente, estava cheio, ficou bem estranho, mas o mais importante é mostrar para vocês como que é o museu por dentro. E agora nós estamos na ala, né, imperial, que mostra as vasilhas, as louças usadas. Gente, tudo isso é cristal, ouro puro, tá? É muita coisa linda. E a armadura que eles usavam na guerra. Pois é, pessoal, por hoje é só, mas fique ligado, fique atento, porque amanhã tem mais, tá? E eu espero que vocês tenham gostado. E se gostou, avalie o vídeo, compartilhe, fique com a gente, fique ligado, porque amanhã tem mais. Até mais, beijo no coração!